Tem alguma japonesa? Vocês que estão em casa aí, se tiver um acesso, pesquisem agora, maníaco das antenas, o maníaco de Maringá, e ver quantas mulheres morreram vocês têm. Eu não consigo entrar. Tô sozinho aqui, Cris, eu gravo sozinho. Eu uso a Narion. Sim, Tainá, elas não aceitam, né? Bom dia, Marley, seja bem-vinda. É, Tainá, o espírito não aceita a morte, então fica às vezes vagando, né? Ou vai para casa, ou fica no local onde foi o crime, né? Aqui no caso, aqui foi o crime, né? Raiva, a mulher falou. Sim, Mata, eu gravo sozinho. Sim, Cris, até elas entenderem e irem para a luz, né? Ninguém tem poder de mandar ninguém para a luz. Eu faço uma oração e se eles quiserem, eles vão. Larissa. É que eles falam muito rápido. Vocês poderiam falar mais devagar? Isso aí, Cris, só com orações. Tem um homem aí, qual o nome? Esse homem que está aí, qual o nome? Qual o seu nome? Sério, Caroline, que ele foi absolvido? E nas árvores? Ó, a mulher falou e nas árvores. Vocês ouviram? Morri. Eu sou o Eduardo Garcia. Sim, eu gravo. Esse vídeo vai estar no YouTube, pessoal, no meu canal. Aí vocês olhem lá, coloquem o vídeo mais devagar, vocês vão entender. Oma, elas foram abusadas e mortas aqui nessa praça.
Eu estou, ó, Rafa, eu estou em Maringá, no Paraná. Ó, Marli aí, ó, sabe da história. Eu também sou de Gravataí, Rafa. Eu tô aqui a trabalho em Maringá. Eu conversei, a mulher falou. A voz desse homem, qual é o seu nome? É, Carolina, eu moro em Gravataí, mas vim pro Paraná, na outra semana eu volto. Bom saber. Quando eu tiver em Cachoeirinha, eu vou levar. Foi em 2010, Marli, pelo que eu vi na internet. Ó, a Marta ouviu, então eles podem ser um mentor. Maldoso, ó, a mulher falou. Não, o homem que matou ela está vivo. Tinha que olhar no Google aí se alguma mulher que foi morta era japonesa. Obrigado. Fica com Deus, Cris. Tudo de bom. Me segue aí, hein? Ah, Marli mora aqui perto. Esse é o
Ah, pode ser então, por isso. Aleluia. Quem é esse homem que está aí com vocês? Ah, bom. Bruna, sou do Rio Grande do Sul, estou aqui no Paraná e eu me comunico com espíritos através do Spirit Box, esse aparelho que está aqui. Estou aqui numa mata onde as mulheres foram abusadas. Tem alguma mara aqui? Ana Paula. Sim, tô sozinho, Bruno. Normalmente eu gravo sozinho. Esse equipamento capta a voz dos espíritos. Ah, eu estava em Criciúma ontem. Hoje eu vim para Maringá. Toma,
E eu É, muitos estão conversando entre si. É o Spirit Box, Mônica. É um aparelho que capta a voz dos espíritos. E aquele ali capta a presença. Uns falam, outros não. Mas eles estão falando entre eles. Susana, o homem falou. Vocês vão aonde? Deia. Falou Deia ali, uma mulher falou. Vocês aceitam luz? Vocês veem alguma luz? A mulher deu uma risada, eu acho. Obrigado, Mar. Vamos ver se capta a presença de algum. Qualquer movimento que passar ali vai aparecer. Eu tô no Paraná. Olá, Vanessa.
Obrigado, Rodrigues. Vou te abraçar também. Qualquer movimento. Capaz, não existe isso de idade. Viu esse equipamento que capta? Qualquer espírito que passar ou qualquer movimento vai aparecer. Ó. O Manuel tá indo aí. A mulher falou. Não sei quem é Manuel. Spirit Box. E esse aqui é uma lanterna que capta a presença. Wesley, seja bem-vindo, Souza. Eu não morri, a mulher falou. Mirela. Ele pegou no portão de casa, a mulher falou. Pegou no portão de casa. Ó, estão se aproximando.
Qual o nome do homem? A voz desse homem. Podiam dizer o nome desse homem? Seja bem-vinda, Franciele. Letícia. Eu não morri de novo, falou. Vocês aceitam uma oração? Raíssa. Larissa. Larissa, de novo. Obrigado, Deia. Eu vou fazer uma oração para vocês. Se alguma de vocês quiser fazer junto, faça. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. E o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Que vocês possam encontrar o caminho da luz e que descobrir que a morada de vocês é em outro lugar. Eu vou me lembrar, ela falou. É um aparelho que capta a voz de espíritos. Eu sou Eduardo e eu vou em locais abandonados e assombrados. Ah, não irá. Será aí, sim, irá.